Alexandre Pires, juntinho com Laona Prado na Mais Gostosa. Agora, chegando uma notícia aqui, bora descobrir juntos. Será fato ou boato? Nosso estômago só ronca quando estamos com fome. Fato ou boato? Ai, já recebi outra notícia aqui. Será que é fato ou boato, hein? Riqueza, nosso estômago só ronca quando nós estamos com fome. Essa notícia é um boato. Os roncos da barriga podem acontecer a qualquer momento. A diferença é que quando o estômago está vazio, amplifica o som. Segundo especialistas, uma das alternativas para tentar driblar os barulhos do estômago é reduzir o intervalo entre as refeições, o que acelera o metabolismo e facilita a digestão.